Alguns organismos são compostos por uma única célula. E dentro dela são realizadas todas as suas funções vitais. Outros, conhecidos como multicelulares, possuem tecidos e órgãos constituídos por inúmeras células. Esses tecidos e órgãos são responsáveis por várias funções nesses organismos. Bombear o sangue é, por exemplo, a principal função do coração. Já os pulmões são responsáveis pelas trocas de oxigênio e gás carbônico do sangue. Para que possam exercer suas funções, todas as células têm que se manter juntas, grudadas umas às outras. É aí que entram em ação as junções intercelulares. Elas ficam na membrana plasmática e são responsáveis pela união das células. Existem vários tipos de junção com diferentes funções: junções de oclusão, junção aderente, junção comunicante e desmossomo. Mas elas não são encontradas em todos os tipos de célula. Nas células do sangue, por exemplo, elas não existem. Já as células da pele apresentam muitas junções. Isso porque as células sanguíneas são transportadas por todo o corpo. Por isso, elas não precisam de junções. Diferente do que acontece com as células da pele, que precisam ficar bastante próximas umas das outras para impedir, por exemplo, a entrada de micro-organismos que poderiam causar doenças. Dá para entender melhor cada tipo de junção se observarmos as células da epiderme, que é a parte superior da pele. E as células que revestem a parede interna do intestino. A junção de oclusão age como uma barreira, impedindo que as substâncias como água e nutrientes atravessem livremente a membrana que separa uma célula da outra. O desmossomo e a junção aderente têm uma função bastante parecida e simples: manter as células aderidas. No entanto, a estrutura de cada uma é diferente e, por isso, sua relação com a adesão celular também é. A junção comunicante tem a função de permitir que substâncias de uma célula passem para outra. Elas são compostas por canais que ligam os citoplasmas de duas células. Além de se aderirem umas às outras, as células também podem se aderir à matriz extracelular. A matriz extracelular é o conjunto de moléculas produzidas e exportadas pelas células. Elas ficam no entorno, oferecendo sustentação às células. Uma das principais moléculas da matriz é o colágeno. M-desmossomo e junção de adesão focal são as junções responsáveis pela adesão das células à matriz extracelular. Esses dois tipos de junção são constituídos principalmente por uma família de proteínas chamadas de integrinas. Elas ficam na membrana da célula e se comunicam tanto com o exterior quanto com o interior celular. As integrinas têm a capacidade de se ligar às proteínas da matriz extracelular, fazendo com que a célula fique aderida e seja sustentada por ela.
Além disso, as integrinas são capazes de transmitir informações do meio externo para a célula, alterando seu metabolismo. Na hora da divisão celular, as células que vivem aderidas a uma superfície precisam se soltar. Para isso, seus prolongamentos são recolhidos e a célula volta à forma arredondada. Depois da divisão, as células filhas voltam a se aderir à superfície. Com essas imagens feitas em um microscópio, dá para observar melhor as formas pelas quais as células permanecem aderidas umas às outras. Assim, fica mais fácil entender a importância da adesão celular para todos os organismos multicelulares. Ou seja, sem ela, nós não existiríamos.